Oi, pessoal, eu sou Kátia Barbosa, chefe de cozinha, faço comida brasileira, amo comida brasileira. Fui convidada pelo West Wing para comemorar o Kitchen Days e hoje eu vou te ensinar o bolinho de feijoada, que é um clássico do meu restaurante. Vem que eu vou te ensinar. Eu já tenho aqui o feijão cozido com as carnes. E sempre eu boto louro, gente, porque o louro, além dele perfumar muito a sua comida, ele vai ajudar na digestão, é isso mesmo. Depois eu vou bater esse feijão e eu já tenho aqui uma farinha de mandioca. Gente, tem que usar a farinha de mandioca crua, porque ela ainda tem bastante amido e é isso que vai te ajudar a fazer aquela liga bacana da massa. Meu recheio vai ser de bacon, couve cortadinha mineira, e o nosso pulo do gato da receita, que é polvilho azedo. Isso aqui permite que a massa fique elástica e dê para você trabalhar bastante sem ressecar. O alho que vai refogar o feijãozinho aqui. E eu tenho aqui uma farinha de empanar, é uma farinha de pão, só que ela também tem ovo em pó aqui e vai te ajudar a selar mais. Bom, agora a gente vai aqui refogar, usar o azeite para dar uma refogada na nossa couve. Então a gente apaga esse fogo, eu só queria frigideira quente. Já venho aqui, misturo a minha couve, quero ela bem crocante. Então vamos sair com ela desse fogo, dessa frigideira quente. Então, pessoal, lembra do feijãozinho que eu mostrei para vocês? Então agora ele já tá aqui batido, ó. Vamos usar a mesma frigideira para fazer essa massa, ok? Vamos dourar esse alho. Aqui é o momento de você, seria o momento de você corrigir o sal, tá? É de provar um pouquinho, ver se tá legal de sal. O meu tá perfeito. E agora eu vou entrar com a farinha. A massa do bolinho de feijoada nada mais é que um tutu bem grossinho. Vamos trabalhar essa massa aqui. Vou colocar ela aqui para esfriar um pouco. Tô aqui com a minha massa já fria. Vou entrar aqui com um pouquinho de polvilho azedo. E trabalhar essa massa, gente, é importantíssimo. Então, olha só, a gente pegou a bolinha, ó. A gente vai abrir essa bolinha. A gente vai botar aqui, ó, os pedacinhos do bacon que eu já deixei pré-frito aqui. Vai pegar couve, olha que verdinha. Olha que legal. A massa já colou. E a gente agora vai passar ele. Podem ficar chocados, porque é isso mesmo. Não precisa de ovo, não precisa de clara, não precisa de água, não preciso de nada. Eu só preciso dessa farinha de empanar que você hoje encontra em qualquer supermercado, viu, pessoal? Bom, pessoal, já coloquei aqui meu óleozinho para esquentar, já tá na temperatura ideal. Geralmente o tempo de fritura para um bolinho desse tamanho vai perder a cada 4 bolinhos, 4, 5 minutos no máximo aqui. Vou tirar aqui o primeiro que ele já completou o tempo. Bom, eu espero que vocês tenham gostado dessa receita e que tenham tirado suas dúvidas. E para entrar mais ainda nesse clima dos botequins cariocas, do Rio de Janeiro, do aconchego carioca, vai lá e não perde as campanhas do West Wing.